Salve, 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 seja muito bem-vindo a mais um episódio do Independência Cast. Eu sou o Daniel Alfaro e aqui você já sabe, a gente troca muitas ideias sobre os bastidores, as curiosidades, histórias e sobre práticas educativas da Independência Percussiva. E hoje nesse episódio eu tô muito feliz que eu vou estar conversando com um cara que eu conheci através de com um professor, com um percussionista, baterista, autor de livros, um cara muito bacana que eu conheci recentemente o trabalho dele, graças a essas trocas que a gente tem, né, entre um colega e outro, entre uma entrevista e outra. Aqui no podcast muita gente indica o trabalho de outra pessoa que às vezes a gente acaba não conhecendo, e que bom, né, que a gente tem essa rede de comunicação. E hoje eu vou conversar com uma pessoa que pra mim foi um dos poucos que eu conheci que tem uma literatura falando sobre essa prática que a gente vai falar aqui, que a gente fala toda semana, né, sobre percuteria, sobre independência. Então a gente vai conversar bastante sobre isso. Então, meu povo, vamos dar as boas-vindas para nada mais nada menos que Denis Mariano. Dá um salve aí, professor. Aê, pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, prazer estar aqui, viu? Valeu, Daniel. Maravilhoso. Simbora. Vamos embora. Ó, aqui a gente, é de lei a gente abrir o nosso programa pra querendo saber qual que é a percepção, a definição, o conceito que o convidado, a convidada tem sobre independência. Então eu te pergunto, o que, que é independência percussiva para você? Olha só, pergunta boa, hein? Vamos responder de improviso aqui. Bom, eu vejo a independência como uma aliada, né, uma grande aliada na nossa carreira aí de instrumentistas dos batuques e para pianistas também, né, outros instrumentos que usam duas mãos. No nosso caso, a gente tem a possibilidade de usar os quatro membros, né, além da voz também, não é? Como dizia na Navas Concelos, já vou começar citando o grande mestre aqui, se eu não me engano, assim, o primeiro instrumento é o corpo e o principal instrumento é a voz. Pode ser ao contrário, não tenho certeza, me veio agora aqui. É o contrário. O primeiro instrumento é a voz. É a voz e o melhor instrumento é o corpo. Isso. Porque a gente está cantando tudo, né, Daniel? Então, eu vejo que a independência, ela depende disso, assim, você, por exemplo, segurar um ostinato com os pés e cantarolar antes de tocar, eu acho que é muito importante, e você usar essa possibilidade de dividir o cérebro, dividir o corpo em várias vozes, né, com vários instrumentos, seria o nosso caso, e quatro possibilidades de combinação. Eu acho que a independência é uma grande aliada, ela é uma palavra que tem um sentido muito importante na nossa função de ritmista, percussionista, acompanhantes, assim, porque a nossa música brasileira é muito rica em combinações de instrumentos de percussão, né? Você pega qualquer cultura popular, ela tem mais do que um instrumento, geralmente, né? A grande maioria, uma roda de capoeira, um bloco de maracatu, um bloco de carnaval, é uma orquestração muito grande, variada. Então, a gente tem essa possibilidade de enriquecer a nossa atuação com o fator da combinação de instrumentos de percussão, e a independência ela está agregada ali diretamente. Uhum. Nossa, muito bom. E uma coisa que eu queria, que também até para a galera sintonizar, você também toca bateria, né? O que, que veio primeiro, assim, na sua jornada? Foi a percussão, foi a bateria? E aqui você vai ver que a gente não, o nosso podcast, ele não tem tanto aquele viés de como você começou na música. Você vai falar, minha mãe, quando me deu um pandeiro, eu tinha 8 anos de idade. Não é muito esse o foco daqui, é mais pra gente falar dessa prática específica. Mas claro, você fica super à vontade pra você falar, ainda mais nessa pergunta que eu te falei, né? O que, que veio primeiro, né? O ovo ou a galinha, a percussão ou a bateria? Cara, olha que interessante. Depois que eu me dei conta que foi uma percuteria mesmo, só que uma percuteria com utensílios domésticos, né? Olha, eu nem pensava em ser músico.
Na minha família tem um primo que toca violão, tem um tio que foi cantor, que era caminhoneiro e cantava às vezes, assim. E eu estava com um amigo que estava aprendendo a tocar violão, a gente compôs uma música tipo assim, ela é demais, deixa louco qualquer rapaz, sabe? Uma música bem infantil, vamos dizer assim. E a gente quis gravar em fita cassete, isso há mais de 20 anos atrás, né? Eu tinha uns 13 anos. E eu juntei umas Tupperware, umas panelas, assim, no sofá, e a gente gravou juntos. Então, isso eu nem almejava ser baterista, nada, né? Então, acho que meu primeiro instrumento foi uma percuteria, foi a primeira coisa que eu toquei mesmo, assim, foi a primeira gravação, eu tinha uns 13 anos. E então um dia eu sentei numa bateria, já um pouco mais tarde, assim, um ano depois, mais ou menos, e eu senti que tinha facilidade, tive muito interesse, né? Já saí meio que tocando, assim, porque uma música do Legião Urbana com um amigo meu já fazia aquela levada, já decodifiquei aquela levada do Enter Sandman, sabe? Falei, gente, é isso que eu quero, né? Então, aí me aprofundei na bateria, comecei a fazer aulas e tal. Comprei essa bateria, que era uma bateria de lata. Foi meu primeiro instrumento. Meus pais compraram, no caso, né? Mas é isso. Como curiosidade, o primeiro instrumento que eu toquei mesmo foi uma percuteria. Improvisei baquetas com colheres de pau, essas coisas. Mas aí me aprofundei na bateria. Então, meu principal instrumento é a bateria, né? Certo. Entendi. E, Denis, você como. A gente já vai falar disso, né? Como autor de livros sobre essa questão da percuteria. Da onde que. Eu não sei se você teve a curiosidade depois de ir atrás, porque eu duvido que na época. Posso estar errado. Você tava ali, o meu primeiro instrumento foi a percuteria. Você pensar, tipo, ah, isso aqui é uma percuteria. Não, você tava batucando e amém, né? Mas da onde que vem. Assim, na sua opinião, nas suas pesquisas que você fez, esse termo percuteria. Você já foi buscar assim, um pouco o sentido dessa palavra? Como que é assim para ti isso? Sim, ótima pergunta. Cara, a primeira pessoa que eu ouvi falando foi a Simone Soul, né? Uma grande representante aí da ideia de percuteria e tal, mas ela não assumiu como autora do nome, né? Então eu imagino que essa expressão tenha surgido ali por volta da década de 90, talvez antes. Não encontrei um registro assim do primeiro uso da palavra, mas é um nome que se popularizou a partir da década de 90 aqui, né? Principalmente nos anos 2000. Porque é uma ideia muito boa, né? Você não está tocando uma bateria simplesmente, vamos dizer. A bateria por si só já é uma combinação de vários instrumentos, né? Vários instrumentos de percussão. Só que daí ela foi tomando como é que eu vou dizer? Proporção, talvez. Ela ganhou uma proporção, ela ganhou um nome de bateria como um instrumento, né? No Ah, mínimo um sim. bumbo, caixa, chimbal. Ela foi considerada um instrumento só. Quando você fala a bateria, é um instrumento que combina vários outros. Então, a percuteria, você usa o mesmo conceito ali de usar pés e mãos, a princípio, ou só mãos, no caso de alguns percuteristas, né? Mas de agregar instrumentos de percussão, que é uma infinidade, né? São infinitos instrumentos aí que a gente pode agregar. E o nome em si, não sei se você sabe, Daniel, de onde surgiu, quem foram os primeiros, assim, mas é Então, coisa de é. brasileiro, né? E aquela coisa da ideia que está no ar, né? Às vezes você está tendo uma ideia aí no seu estúdio e outra pessoa está tendo a mesma ideia em outro lugar do mundo, outro lugar do Brasil. Eu acho que é Sim. meio por aí. O conceito de percuteria, eu sei que ele já é aplicado há muito tempo atrás, assim. Começa com
os músicos de circo, por exemplo, que iam improvisando, mesclar instrumentos pendurados, tocava o bumbo com uma mão, caixa com outra, as percussões múltiplas também, né, de obras sinfônicas, obras orquestrais, aquelas traps que chamam também nos Estados Unidos, que é um kit de bateria com cowbells, com xilofone, com carrilhões, etc. e tal, gongo, tímpano. Você vê aquele kit famoso do John Bonham, né? É um Sim. dos maiores bateristas da história. Daí ele agregou conga, tímpanos, gongo. Então é um conceito que eu vejo assim já bem antigo, né? Só que a expressão percuteria me parece ser mais recente aí. Talvez pela década de 80 aqui no Brasil, né? Sim. É, eu acho que a Simone Sou já passou aqui pelo podcast. Ela Ah, que massa, quero ver. falou, sim, ela não falou que é eu, né? É difícil, às vezes, eu que falei a primeira vez é de um teor meio, né? Enfim, mas ela para mim é uma grande referência, assim, nessa relação. Só que eu fiz o meu TCC recentemente, né, na faculdade, que foi sobre a minha metodologia de ensinar a independência, né? E um trecho Que massa. do trabalho era sobre da onde veio a independência percussiva, né? E não tem como não chegar na história da bateria, na própria questão da, como você falou, da percussão múltipla, da música contemporânea, tal. E eu cheguei num trabalho de um cara da Unicamp, não vou lembrar o nome, que ele falou que o primeiro registro que a gente tem fonográfico, pelo menos, foi do Ayrton Moreira, num disco do Quarteto Novo. Que ele tem Sim. duas faixas que ele toca, o bumbo e o chimbal, e o triângulo, e bumbo, chimbal e o cachixim, outra faixa. Que foi a primeira, sei lá, o primeiro registro que teve. Aí também é difícil de falar o primeiro, né? Mas que se tem Sim. registrado que rolou essa questão de juntar a bateria e elementos da percussão ao mesmo tempo, né? Então, até eu queria te perguntar que, assim, hoje em dia acaba virando, percuteria é quando a gente está tocando, às vezes, mais de um instrumento de percussão ao mesmo tempo. Ou quando a gente está juntando bateria e percussão. Para você, Denis Mariano, professor, que cara que aplica isso, quais elementos configuram uma percuteria? Existem, tipo, instrumentos básicos que precisa ter? Por exemplo, se a gente for pensar bateria, como você bem falou, bumbo, caixa, chimbal, cara, isso já é um kit básico de bateria. Qual seria Sim. um kit básico de percuteria? Eu sei que instrumento mentalmente falando, sei lá se existe essa palavra, é difícil falar porque você pode fazer um bumbo de alfaia, de bumbo legüero, de um SPD eletrônico, existem várias possibilidades instrumentais, mas que tipo de, tipo, quais são os fundamentos, assim, pra gente falar pra você, assim, cara, isso é uma percuteria? Existe? Dá pra gente falar, ó, precisa ter no mínimo isso, ou precisa ter aquilo, se não tiver isso não é percuteria, enfim. Legal, legal. Cara, eu acho que o conceito é você misturar pelo menos dois instrumentos, né? Tocar ao mesmo tempo dois instrumentos de percussão, né? Eu acho. Você fazer uma condução com um ganzá e uma célula de tamborim pode ser considerado percuteria. Putz, perguntinha, hein, cara? Mas assim. Te botei na parede. Bom, vamos aos comerciais, a gente já volta. Mas aí eu acho que nesse caso é mais simplório, assim, vamos dizer, né? Você usando só as duas mãos, porque daí não tá tão próximo da ideia de bateria, porque percuteria está ligada à ideia de bateria, né? Sim. É uma palavra, vamos dizer, composta, agregada ali. Eu até escrevi algo no meu livro sobre isso. Mas assim, eu acho que tem que ter um link com a bateria, né? Tipo, colocar um bumbo ali, colocar um bumbo na função de surdo. Porque daí eu acho que daí é percussão, né? Aí só o ganzá e o Percussão tamborim. múltipla, talvez, né? Daí você tira o ganzá e toca um agogô com o tamborim. Eu acho que boa pergunta, cara. Eu não tinha parado para pensar isso assim. Mas eu acho que para valer o termo percuteria tem que ter um link com a bateria, que é uma função de grave no pé, agudo no pé. Você usar
três ou quatro membros, né? Pés e mãos. Isso. É, essa foi uma definição que eu encontrei. É, falando isso, percuteria, você precisa estar usando os quatro membros, né? Ou pelo Simultaneamente. menos três, né? É. Eu tenho o Exato. recurso do pé ali, que nem você falou, o digital, alguma Sim. coisa eletrônica. Tem que ter o link com a bateria, né, Daniel? Faz sentido. Senão não é percuteria, né? A percussão. Sim. É, eu acho que essas. É que eu, pelo menos, pessoalmente, eu gosto muito desses dilemas, desses termos, né? Tipo, hoje a gente vê Ótimo. muito também essa questão de independência e coordenação. Sempre se você jogar no YouTube, independência, a bateria vai estar lá. Exercício de coordenação, independência nas mãos e pés. Essas palavras estão sempre juntas, mas será que independência e coordenação é a mesma coisa? Será que independência e percuteria é a Acho que mesma não. coisa? Sabe? Então é um pouco nesse. Mas tudo isso aqui, bicho, é discussão que eu, pelo menos, Ótimo. adoro. Eu Eu acho que também. é um ambiente pra gente falar isso, que às vezes a gente sai reproduzindo e eu vejo muitas pessoas postam vídeo, ah, percuteria. O cara tá tocando, às vezes, um carrão com uma vassourinha. Ele fala, pô, isso é uma percuteria. Aí eu fico, pô, bicho. Faz sentido, mas ao mesmo tempo será? Não faz? Tipo, acaba virando um termo. Ah, eu tô tocando num instrumento, sei lá, se eu tô fazendo. Ah, eu tô imitando um groove de bateria num atabaque. E o que eu tô fazendo é percuteria. Então o que você tá fazendo no cajón, sei lá, sabe? Entra num lugar que é interessante, assim, né? Queria o pandeiro fazer uma função de bateria. É um pandeiro, né? É um pandeiro. Sim. Mas, enfim, acho que a bateria é isso. Tem que ter essa relação de você ter o recurso dos pés. E daí, coordenação, eu acho que é diferente de independência. Legal esse dilema aí também. Qual que é a Porque diferença para você? eu acho que você coordenar os movimentos tá num âmbito que é diferente da independência. Você coordenar, por exemplo, uma coisa muito comum, tocar samba, tipo fazer o tuts, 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 né? Que a gente aprende esse ostinato nos pés, tuts, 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 tuts. E daí você começa a estudar algumas coisas para as mãos, uma condução na esquerda e um fraseado, uma condução na direita e um fraseado na esquerda. Você chega numa coordenação, que você daí vai tocar a levada completa, você está coordenando os seus membros. Agora, a independência daí eu acho que é um outro passo, assim. Porque daí você pode. A independência o que consiste? Você ter as vozes independentes. Então você pega essa levada completa que está coordenada já para o seu corpo, para sua mente, para suas vozes aqui, e tira uma mão e continua levada, né? Daí bota outra mão, tira outra mão, continua levada. Tira um pé, continua levada. Tira o outro pé, continua levada, assim por diante. E você faz três aqui, canta outra, você está usando as vozes de forma independentes, né? Não só coordenadas. Porque muita gente usa como eu mesmo, né? Muita gente eu vejo assim que eu vou estudar junto, vou dar aula, alguma coisa assim, e cria uma dependência desse ostinato. Por exemplo, fazer o tum, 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 tum. Eu já penso assim que eu aprendi com o Oscar Bolão, né? Que eu vi que pareceu aí também. Que é o Sim. tum, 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 tum. O recurso de você abrir e pressionar a pele, né? Você tocar o som aberto e o som fechado. Que é como a gente toca o surdo com a baqueta e com as mãos, né? Tum, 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 tum. Então, aí já começa aí. A gente cria um vício que é tu, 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 tu,
Bom, uma coisa que eu queria que também a gente trouxesse aqui pro papo, para saber um pouco de como foi da sua jornada, você lembra, por exemplo, o seu primeiro trabalho, os primeiros projetos que você começou a aplicar esse conceito mais conscientemente da percuteria, da independência? Porque tem aquela fase que a gente sempre tende, pô, tô aprendendo aqui, exploro no meu estúdio, no meu cantinho aqui, nos meus estudos, essas possibilidades, mas treino é treino, jogo é jogo, né? Quando a gente vai para realmente um trabalho, às vezes a gente, enfim, e eu sei lá, eu lembro até hoje o primeiro que eu fiz que me marcou muito. Você lembra o primeiro trabalho, projeto que você aplicou essa ideia? E se sim, como é que foi? Se você quiser contextualizar pra gente o set que você usou, o tipo de repertório, como que foi? Olha, primeiro projeto que eu. Deixa eu tentar resgatar aqui na memória, porque isso não São está tantos, né, pontuado meu aqui. velho? São tantos. Não, mas é muito legal isso aí. Eu vou tentar lembrar aqui quando eu comecei. Ah, eu me lembrei, me lembrei. Boa, boa. Ótimas perguntas, hein, Daniel? Estou curtindo. Tomei o cérebro meio devagar aqui, mas faz parte. Tá tudo bem. Deixa eu dar uma acordada aqui. Deixa eu retomar um pouquinho aqui. Então, depois, como eu contei, eu comecei a estudar bateria, daí fui para o heavy metal, quebrava prato, quebrava baqueta, furava pele e tal. Fui aprimorando. Aí, de repente, comecei a estudar para o vestibular, caí num outro mundo, assim. Vendi meus discos de metal e tal, comecei a me aprofundar na música brasileira. Isso eu fui fazer vestibular para ciências sociais, né? E daí me caiu a ficha que eu escutava a música brasileira desde criança, né? Em casa, muita música brasileira, de todo tipo, assim, música raiz, música caipira raiz, Maria Bethânia, Milton Nascimento, Chico Buarque, Caetano Veloso. Forrós também, né? Música gaúcha, e por aí vai. Aí me caiu a ficha, assim, que, poxa, minha musicalidade tem uma raiz na música do Brasil, e comecei a me interessar pelos artistas brasileiros, comecei a comprar discos, né? Na época ainda a gente tinha vinil e fita cassete, daí começou a surgir os CDs e tal, isso final de 90, começo de transição ali de séculos, né? Do século 20 para o 21. Eu era um garoto. Eu era um garoto. Era um garotinho. Exato. E daí, cara, eu conheci um pessoal muito bacana na faculdade, né? No período de vestibular, eu já comecei a frequentar a reitoria, que a parte de ciências humanas aqui da Universidade Federal do Paraná. Então a galera super antenada com cultura popular, música brasileira. Aí eu peguei um pandeiro emprestado, comecei a estudar pandeiro que nem louco na época, assim, ficava tocando na rua, me apaixonei por instrumentos de percussão. Daí já conheci Naná Vasconcelos, para mim a maior referência, o grande Naná, sempre agradeço Você aqui a conheceu música ele dele, a vida dele. pessoalmente, Denis? Sim, então, Ah, nesse legal. período, inclusive, ele veio fazer um concerto aqui com a Orquestra Sinfônica, concerto para berimbau e orquestra. Maravilhoso. Daí ele deu uma oficina no Canal da Música, a gente almoçou junto, tomamos cerveja, etc. Foi assim, cara, foi um marco na minha vida, né? E daí eu arrumei já um tambor falante, já arrumei as sementes, o udu, o vaso, e continuando estudando pandeiro, outros instrumentos. E daí eu chego no meu primeiro grupo, assim, que foi uma das primeiras gravações que eu fiz, que foi o grupo Pé de Chinelo. Que daí eu montava um kitzinho de percuteria, sem pensar como percuteria. Eu tinha um bombinho de surdo, né? Aquela história assim, um surdo cortado, um bombinho pequeno, uma caixa e vários instrumentos de percussão, assim, pandeiro, daí botava o udu numa estante de caixa, as sementes, berimbau, eu já estava praticando capoeira, e daí apaixonado pelo Naná Vasconcelos, fui desenvolvendo berimbau também.
Então era um trio com Marcelo Oliveira no clarinete e o Adelson Yanti no violão. O grupo Pé de Chinelo. E era uma percuteria que eu tocava. Agora que caiu a ficha, olha só. Essa conversa aqui está me fazendo abrir novos horizontes, né? Novas, clareando várias ideias e várias coisas aí Que que estão. demais, bicho. Vai sair um Que tão... segundo livro, então. Depois desse papo, a gente já marca o dia do lançamento do segundo livro. Bom Cara, demais. dá caldo demais, né, bicho? Dá, velho. Eu vi algumas coisas aí que você vem propondo de estudo e tal, muito legal, hein, cara? Tô de cara, tô muito feliz com essa desenvoltura aí que você tá tomando e tal, como educador, né? Como pesquisador também, muito bom. Ah, que Porque demais, o bicho. meu livro, ele é mais para dar uma. Eu vejo assim como. Eu nem chamo de método, né, Daniel? É um livro musical, vamos dizer assim. Porque eu abordo 14 ritmos brasileiros. Para cada um desses ritmos, eu montei um kit de percuteria. E daí, para cada um desses ritmos, eu escrevi uma crônica. Para cada um desses ritmos, eu citei algumas possibilidades de levadas, de combinações que tem no DVD, que tem filmado e tal. Para cada um desses ritmos, tem uma composição feita por amigos meus aqui. Então, esse aqui é o livro. Deixa eu falar, está aparecendo aqui, ó. Tá aparecendo. Percuteria. Ele é um livro com ilustrações de um grande amigo meu, o Fernando Franciosi. Eu peguei o gancho aqui do livro já. Não, já vamos nele. Eu vou pegar, por exemplo, chamamé. Certo. O formato do livro é esse, né? Chamamé. Aí eu mando uma crônica, que é o meu. Isso. Opa, peraí. Deixa eu achar que tá tudo invertido aqui. Ó, a É, tá, é independência aqui. Ó, a invertido. independência. A coordenação, no caso. Coordenação. É isso. Coordenação Tá motor. perfeito. É essa posição que você tem que deixar. E daí aqui eu falo um pouco mais especificamente sobre o ritmo, né? Opa, tá desfocando. Enfim, daí alguns exemplos de levadas, a levada básica, né? O padrão do ritmo. E daí o desenho do kit que eu usei na gravação. E a partitura da composição toda, né? Para a pessoa poder acompanhar. No DVD. E tem a gravação com os músicos tocando e eu tocando o meu kit e a música só com o metrônomo sem a parte hit de percussão, né? Ah, Para você entendi. poder Tipo um praticar do seu play-along, jeito, sim. né? Um play-along, para você praticar com o seu kit aí e tal. Eu vejo o livro como um estímulo para você, como estudante, como músico, musicista. Desenvolver, para aguçar, para estimular novas possibilidades, né? Não, não digo assim, ó, faça assim, faça assado. Ó, dá para fazer assim, por exemplo, dá para usar o triângulo na época, cara, que eu gravei, não tinha ainda, não, eu pelo menos não conhecia esse triângulo de uma mão só que você tem pendurado ali, um azulzinho ali, É, né, da sim. Torelli. Isso aí é um recurso animal. Sim. Eu pendurava o triângulo assim, deixava ele de ponta cabeça e tocava assim, eu abafava ou desabafava com a baqueta assim, Que ó. isso, bicho? Old Tipo school assim, tig, total. old school. Caraca, velho, que E legal. sim, cara, porque eu falava, cara, eu queria tocar com uma mão só, daí eu voltando agora, vou misturar os caos aqui, né? Você falou do seu TCC. Na época, depois de Ciências Sociais, eu passei um tempo ali em Ciências Sociais, eu fui para a Faculdade de Artes do Paraná, hoje é o Unespar, fazer música, né? Música popular, bacharelado. E lá minha proposta de TCC era sobre bateria brasileira. Porque daí eu fiz oficina com o Bolão, aí eu pirei, né, cara? O Bolão, aquela forma de tocar, né, bicho? Super brasileira mesmo, trabalho com o Pife Moderno, com Adamés Inhata ali, a pesquisa dele do Luciano Perrone, né? Toda essa linguagem de bumbo,
forma de tocar caixa, daí tocar o triângulo com uma mão, ganzar, o triângulo com as mãos, né? Ele abriu a cabeça aqui da gente com o livro dele, que é maravilhoso, Batuque é um Privilégio. É, eu considero um marco, né, nos estudos, assim, nos registros, na literatura brasileira sobre música e ritmos, aí, né? Tanto para nós que estudamos a percussão, quanto para arranjadores e interessados em geral na música brasileira, né? Maravilhoso o trabalho. Então eu quis fazer esse cara, me caiu a ficha, né? Isso eu já estudava com o Nenê também, que é um cara que eu sou fã, Nenê baterista. Eu falei, cara, tem essa pira da a linguagem brasileira mesmo, né? Luciano Perrone, Bidinho, Ovídio. Comecei a estudar, a escutar alguns caras, assim, Edson Machado. E mandei um projeto aqui para a Fundação Cultural para fazer um material sobre bateria brasileira. Daí, quando foi aprovado, isso pegando o mote do TCC, da proposta de TCC, que seria Bateria à Brasileira. Aí, quando foi aprovado o projeto, comecei a pesquisar e vi que já tinham alguns materiais. Um trabalho maravilhoso do Cristiano Rocha, por exemplo, que é esse nome, Bateria Brasileira. Daí, alguns outros livros, eu falei, puxa, peraí, né? O pessoal já falou aí com tanta propriedade sobre isso, já tem muito material. O que que eu vou falar? Um banho Vou de ficar água citando fria, né? Você eles? tava, nossa, eu vou É, eu falei, revolucionar a cara. literatura! Você joga um Google, você fala, puta que pariu! Exatamente, Sim. cara, exatamente. Tipo, quando eu abri o Orkut, Daniel. Eu achava que Denis Mariano da Silva só existia eu, né, cara? Daí eu fui lá registrar meu nome no Orkut, tinha um monte de Denis Mariano da Silva. Só Meu peguei, bicho, só você abri um tá. parênteses Cê, aí. não, outro O parênteses. Google, Se né? você jogar no YouTube Daniel Alfaro, tem um cara que também é super conhecido que ele domina cavalos. Um cara que adestra cavalos. Tá? Então, bicho, é muito engraçado. Que Olha tem uma que galera que já massa. falou, pô, velho, no começo do meu canal, quando eu tava começando, a galera falou, eu não te acho. Parece um cara com uns cavalos, nada a ver. Aí quando eu fui também comprar o domínio para fazer um site. Esse cara já tinha lá, danielalfaro.com.br. Eu falei, puta que pariu. Enfim. A vida, né, gente? É a É a vida. vida, né? É Sim. massa, a gente está em contato com tudo aí, cada vez mais, né? Sim. E daí eu remanejei o projeto, foi aprovado como bateria brasileira, e eu falei, cara, não, peraí. Aí me caiu uma ficha um dia assim, cara, percuteria. E eu já estava estudando essas coisas de misturar os instrumentos, eu já tocava num grupo aqui muito bacana, o Serenô, tem CD gravado, a gente fazia vários bailes aqui, a gente. Enfim, é uma banda bem representativa aqui de Curitiba. E eu já estava desenvolvendo isso, de tocar um surdo mais abertão, como o bumbo como surdo, né? É, alguma coisa no pé esquerdo, usar ganzá, campanários, né? Essas coisas, tamborins e tal. E eu falei, cara, é aí. Daí eu dei uma mergulhada, assim, botei meu quartinho, juntei um monte de instrumento e fui buscando possibilidades. Ai, maracatu. Vamos pegar o maracatu. Passavam semanas ali, torcendo, torcendo, estudando, escrevendo células, que dá para combinar, que instrumento que dá para tocar com o pé, que dá para fazer com a mão. E daí fui fazendo entrevistas também com algumas pessoas. Marco Suzano, Caíto Marcondes, Márcio Bahia, Simone Sou, Guilherme Castrupe, Ayrton Moreira, você falou aí. O Ayrton Moreira, nesse disco do Quarteto Novo, ele também toca tem uma faixa que ele toca uma queixada, né? É, Queixada de sim. jegue mesmo, né? Que é muito Uhum. interessante, assim. E daí a entrevista com o Ayrton foi maravilhosa. Enfim, foi rolando, cara. Daí foi abrindo minha cabeça, coisa de usar ganzá no pé, né? Usar blocos no pé, a independência de tambores, como você falou, possibilidades de bumbo, né? Para soar como bumbo legüero, alfaia, o surdão de escola de samba mesmo, né? A zabumba, o zabumba. Usar como lateral também esses instrumentos de couro, né? De corda, e por aí vai. É, timbres, né? Daí pesquisar timbres.
E daí a grande questão que é o lance aí do foco do seu podcast, que é a independência, né? Aí uma ficha que caiu para mim também estudando esses ritmos, a importância da escrita, de você juntar a escrita, assim, como isso facilita o estudo. Porque daí você vê o que toca junto e o que está separado. Porque às vezes uma semicolcheia ali de distância entre um pé e uma mão, você tá mancando no groove, na levada, e você não sabe o que é. Às vezes é só uma clareza visual. Que quanto mais recurso a gente tiver para o cérebro, mais facilitação a gente vai ter, né? E eu vejo que a forma escrita facilita muito. Você fazer a grade ali dos quatro membros, quatro instrumentos, no caso, né? Sim. Usando os pés e as mãos, facilita muito, assim. É uma dica que eu dou, assim, porque quando eu tocava, ai, tá, mas eu tava faltando alguma coisa. Às vezes é só cair a ficha. Puxa, essa aqui é uma Sim. semicolcheia depois. Você sabe que é uma semicolcheia depois, mas quando você visualiza, parece que você muda de estágio, assim. Opa, É, ai, exato. entendi. Você sente isso também? Sim. É, eu hoje eu não sei, eu tô numa fase, Denis, que tem certas coisas que eu certas coisas não, tudo eu meio que escrevo na minha cabeça, que como eu tenho Ah, bastante legal. esse recurso da partitura desenvolvido, que eu toquei em orquestra, tudo, eu dou aula de teoria toda semana, então, bicho, acaba você falar, tá, eu já escrevi na minha cabeça isso. Então, quando eu tô fazendo os estudos de independência, né, aquele meme da Nazaré assim fazendo conta, né, tipo, meu Deus, é isso, eu já tô vendo, pera, semicolcheia tal, cai junto, depois tem uma pontuada tal. E aí resolve. Mas eu lembro que no começo era isso, bicho, era total pra entender. Eu lembro a primeira independência que eu estudei com o Gelo, na Emesp, antigo LM. Ele passou, era uma levada pra fazer. Cadê? Vou fazer aqui. Pra tocar o Gan do Barravento. E a levada do Lé no atabaque. Bicho, isso daqui, eu lembro que. Nossa, tinha um. Eu não lembro qual era o trecho específico, mas não saía de jeito algum. E eu tava no começo, e aí o Gelo falou: bicho, escreve as levadas e vê onde cada coisa cai junto. Mesmo assim, se tiver difícil, faz ali os grupinhos de três em três colcheias. Você vai. Ah, cai na primeira e na terceira. Beleza. Ah, na segunda. Velho, eu fui vendo cada. Aí. Salvou minha vida, bicho. Depois disso, falei: caraca, a partitura é lindo, né? Claro, dá pra gente estudar independência sem a partitura, mas ao mesmo tempo, quando você tá fazendo algo que exige, sei lá, os quatro membros, às vezes nem precisa ser isso. Eu com os dois já tava pirando, mas isso ajuda demais mesmo. E pegando aí, continuando esse mote aí da independência, uma coisa que eu gosto bastante é de estudar, assim, você tem a levada completa, ela lisa, assim, de dinâmica, vamos dizer, né? Tudo com a mesma intensidade. Daí você passar assim, ah, tipo, agora eu vou subir a mão direita, pum, daí você só sobe a mão direita, daí volta. Daí só sobe o pé, daí o pé, pum, mais forte, pum, daí volta. Daí é assim por diante. Daí depois o contrário. Abaixa só a mão esquerda. Você fica numa condução média ali, médio forte, vamos dizer assim, um groove quente assim. E daí vai abaixando, brincar com essa dinâmica Nossa, de isso é cada membro. difícil, é difícil. É legal pra caramba, cara. Sim, É. bicho. Dependendo do que você está fazendo, é muito difícil. Tipo É. um cowbell no pé, assim, você tem esse controle. Que é um grande barato, né, cara? As sutilezas das dinâmicas, né? E você ter o controle disso, né? Para você e para a emoção, você tem que passar ali uns recursos racionais, assim, né? Umas coisas meio matemáticas, meio frias, assim, né? Sim. Vamos dizer, fria no sentido de, tipo, mais calculista, assim, tipo, não, controle de dinâmica. Para você poder, na hora do play, jogar emoção mesmo, né? Não ficar pensando tanto. Eu lembro que eu vi a primeira vez isso com o Jojo Mayer, não sei se é assim que fala o nome dele, Jojo Mayer, um baita baterista, tem uma técnica alto nível, assim. Daí ele fazendo isso, eu falei, cara, olha que legal. Daí desde então comecei a estudar isso e apliquei também
para os estudos de percuteria. Outra coisa que eu gosto bastante, que nem a gente tava, começou a falar lá atrás do tuts, tuts, tutu, por exemplo, depois que eu tenho a levada completa, tirar um membro e cantar essa levada. Se eu estou fazendo com cachixi, por exemplo, antes de tocar, cantar. Eu acho isso bem importante também, porque você tá tendo outro vínculo musical com a sua movimentação, né? Porque a gente tem esse perigo, né, Daniel? Que eu vou bater de novo nessa tecla do tuts, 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 vira uma muleta, vira uma coisa mecânica, que daí parece que fica sem sentimento, sem vínculo afetivo com a música do seu interior, assim, né? Ela vira, ela se desvincula de você, parece, vira uma máquina, assim. Às vezes é legal você pensar como máquina, né? Mas no nosso contexto de música brasileira, assim, principalmente, que tem muitas ondas de dinâmica e tal, tocando com orquestra, tem essa coisa de sair, elemento, entra elemento, você já entra com uma levada cheia, você vai deixar um dos elementos para depois, controle de dinâmica. Sim. É porque se você for parar pra pensar, né, Denis? Assim, a bateria a gente tá fazendo uma síntese dos instrumentos de percussão sendo tocados simultaneamente. E cara, você não vê nenhum tantanzinho, nenhum surdo, nenhum nada tocando tu, do começo ao fim. É tu, existem as variações, existe a questão da própria acentuação. Então, no momento, eu acho que isso que você tá falando é muito importante mesmo. A gente estuda às vezes independência para chegar nessa automatização dos ostinatos, né? De você não pensar mais. Que eu lembro na época que eu estudava, inclusive, com o Nenê. Eu via ele tocando, eu achava bizarro, assim, o quanto que ele era, tipo, tocava solto. Ele não fazia, sei lá, dois compassos, tipo, de tuk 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 era tu escapa tupik tupik tupigum. Era uma loucura. Ao mesmo tempo eu vi o Edu Ribeiro tocar outra onda. Aí eu vi o Celso tocar outra onda. Mas o que sempre me chamava atenção é que, velho, eles estavam tocando ali de um jeito, tum, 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 e aqui a mão quebrando tudo, fazendo várias, e o pé ali, ou às vezes quando ia solar, o chimbal é ali o tss, tss, pudigum, tum, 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 pá, tum, pru, pu, pu, e o chimbal tá tss, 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 fala, caraca, velho, como ele consegue fazer isso? Então, existe esse lugar de você chegar nessa automatização que te contribui em muitas coisas, mas no momento que ele vira, velho, isso você falou, eu lembro de um amigo meu, batera, que ele falou: Dani, eu tô estudando agora as outras conduções de chimbal. Velho, como é difícil. Tipo, sei lá, de marcar o tempo no chimbal. Tum, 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 que é sempre tum, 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 tum. Agora você. Tss, tss. Velho, isso é muito difícil. E você fala: caraca, velho, marcar o tempo. Como. Que a gente já conduziu tanto, né, o nosso corpo pra ser essa Então. relação. É bizarro isso, né? Cara, é bem isso, porque tem um fator limitador, né? Tem o que agrega, que é nesse caso aí, que, como você disse, fica um ostinato ali, por mais que não seja só nos pés, um ostinato de condução na mão, né? Tem aqui, tem aqui, e aqui você fica livre, dialogando com pé e mão, por exemplo, e uma condução que você nem está pensando mais, né? No automático, né? Que aí é salutar até, né, cara? Você ter essa. Você poder conversar e tocar uma levada aqui. Você ter essa independência, vamos dizer assim, né? Você pega uma mecanização ali, fica automatização do ostinato, que é favorável para você poder, por exemplo, solar em cima com as duas mãos. Daí tem o recurso de fazer um comentário com os pés, muda um momento ou outro ali. Mas quando você depende disso para fazer alguma coisa, aí pode ser complicado, né? E é limitador. Sim. Não, E esse lance, só pegar esse lance do chimbal do pé esquerdo é muito massa, cara. Primeira pessoa que eu vi que eu fiquei de cara foi o Erácio El Negro, né? esse cara é. Esse foi, eu acho que foi um dos primeiros que apareceu assim mundialmente, tipo, caramba, meu, peraí, o que tá acontecendo? O cara
faz o que quer com o pé esquerdo e daí pede, sabe, tudo Não, ali, é pô, bizarro, bicho. cara, um É. vocabulário infinito de frases, né? Tipo, tudo nas claves, né? Puta, linguagem da música cubana, afro-cubana ali, impressionante. Acho que esse cara é um marco também, né, para a ideia de independência e de percuteria mesmo, né? Porque ele usava bastante coisa de cowbell, usava güiros também, timbales, né? Enfim, e daí tem esse lance do chimbal, cara. É um barato. Esse agora marca no pé. O chimbal, daí o corpo que está acostumado a tu, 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 tu faz tu, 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 caramba, né? A pessoa fica no ar, assim, né? Com os dois pés no ar, assim, ela Ou desequilibra, até né, cara? mudar a condução do bumbo, né? Só no 2 e no 4 ali, Só no que tu dois. Só no esquece. dois. Só Você no já se dois. Dois e no perdeu já. quatro. Ah, legal. Você pensa como 4x4 também, né? É, eu O penso. samba. Eu Sim. também, cara. Eu também penso. É outra discussão. É outra. Muito boa. Meu bicho, teve um Vai dia longe. que eu conversei com. Eu não lembro quem que falou. Ah, foi. Ai, caraca. Qual que é o nome do flautista? Ele toca com o Zeca, uma galera do samba, saxofonista, flautista. Zé É. Dirceu, Zé Não, Dirceu. não. Alguma Não. coisa Neves. Ah, Ah, esqueci. Eduardo Neves, Isso! Eduardo Neves. Eduardo Neves. Eu perguntei para ele num workshop que ele tava falando de samba, ele falou que. Por que a galera escreveu samba em dois? Aí falei a minha justificativa, ele, cara, eu concordo com você. E a história que eu já ouvi é porque os copistas na época Sim. escreveram em 4x4 pra ganhar mais. 2x4, porque nem dobrava o número de E compassos, ganhava mais né? dinheiro. Eu falei, bicho. Ganhava por compassos. Genial, genial. Os caras. Já tava já em 2038. Os caras já tava anos luz na frente, bicho. Muito bom, Sacanagem. muito bom. Não, mas É Denis, uma. massa isso. E uma coisa que eu queria, inclusive desse seu livro, que eu logo, logo acabou essa aula, você já vai me passar o Pix, que eu quero esse exemplar aí, porque eu quero estudar esse Maravilha. livro, bicho. Mando Seguinte, com o maior prazer. uma coisa que eu vejo que tem um dilema também nessa questão da independência, que eu queria ouvir a sua opinião. Porque a bateria, ela é um kit fechado. O que eu quero dizer com isso? Tá ali, bumbo, caixa, tom 1, às vezes tem o tom 2, tem surdo 2, surdo, e você acopla, né, acrescenta instrumentos de percussão ali, mas, bicho, o grosso é aquilo ali, bumbo, caixa, chimbal, raio de prata, etc. No caso da percuteria, no caso da percussão múltipla, nesse conceito de independência, a gente tem uma certa liberdade que é muito massa, ao mesmo tempo é um pesadelo porque parece que a gente nunca chega num set ideal, né? Então eu vou montar um set para tocar Ijexá, vou botar aqui o Léo, o Rumpi, o Gan, vou colocar umas sementes no pé, pô, massa, vou tocar Independência no maracatu, pô, aí eu vou adaptar a alfaia pro pé, tocar a caixa, o gongue aqui. Cada gênero a gente meio que acaba indo para algum lugar no set. E eu vi que o seu livro você até estimula isso, né? Você mostrou o chamamé, ó, como eu montei aqui o set, aí tá outro ritmo, deve ter outra configuração. Sim. Como que você vê isso? Você vê isso como uma coisa boa ou uma coisa ruim, de certa maneira? Porque, sei lá, eu fico dar a minha opinião sobre isso. Porque num show a gente vai tocar diversos gêneros, né? Às vezes você vai passar por vários estilos e você não vai ter como montar 46 sets no palco, e aí você. Pera aí, agora a música é um baião? Deixa eu ir lá pro kit do baião. Ah, essa música. Então, como que você vê essa relação? Porque eu já teve época que eu estudava que eu falava, velho, muito louco isso, né? Gravava, registrava ali os vídeos, pô, tocando aqui e tal, não sei o quê. Mas depois eu falava, bicho, e pra eu levar isso pra um show? E aí eu comecei a montar um kit básico, tipo, essa semana eu vou montar esse set. E aí eu me desafiava a tocar vários gêneros nesse set, mesmo que. Velho, eu tô com um derbaque, um atabaque, um tama e um pandeiro. Dane-se, vamos tocar forró nisso. Vamos tocar. E isso, óbvio, tinha umas coisas que ficava muito. Pff, não suava. Mas era legal pelo desafio. E eu sempre tentava fazer com os quatro membros. Então, como que você vê esse dilema da criação de setups na percuteria? Boa, boa. Outra bucha aí Cara, pra você. ótimas perguntas, cara. Cara, quando eu tava no processo de lançamento do livro, eu fiz primeiro um grande show, né? Uma casa de shows aqui em Curitiba que foi muito massa. Cara, eu montei um set assim, cara, com três bumbos. Um era um surdão,
um bumbo normal e um tipo um zabumba. Já começa aí. Três O bumbos. Hold recebendo o backline assim. Puta que pariu. Não, daí montei um kitzinho de percuteria na entrada também. Foi um grande evento, assim, né? Aí expus os desenhos originais, as partituras que eu fiz à mão no corredor de entrada. Foi super legal, um evento lindo, assim, lançamento do livro. E daí eu falei, tá, vai ser só esse dia, né? Isso aqui, né, cara? E daí tinha conga, tinha bongô, vários instrumentos de mão. Lógico que eu me perdi pra caramba na hora. Ah, cadê aquele instrumento agora? Porque daí você tá tocando, de repente, escapa pra lá, escapa pra cá, tipos de baquetas, né? Mas então, foi meio megalomaníaco esse dia, assim. Mas era um evento especial, o primeiro dia de lançamento, né? O grande lançamento. Assim. E daí depois eu fiz alguns eventos de trio, né? Violão, saxofones e percuteria. Daí eu reduzi para dois bumbos já. Aí eu comecei a ter um problema nas costas, aí foi para um bumbo. Aí vai para daí para dar um bumbo tá bom, né? Hoje em O último. dia não tem bumbo. Tô tudo gravado. Mas daí Bom demais. eu uso um bumbo de 18, que eu acho bem maleável, assim, né? É bem. Oh, caramba. Vamos dizer maleável. E daí eu uso esse recurso. Vai tocar um baião, soa bem, deixa ele aberto. Se eu quero alguma coisa mais seca, eu controlo ele no pé, né? Se eu quero kick, eu dou mais acento e abafado. Se eu quero ele mais suave, mais curtinho, vai controlando o pé, porque você vai praticando isso, né? Um controle do pé. E só fazer mais um parênteses, desculpa, que antes eu falei o negócio do chimbal ali, o tuts, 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 tuts. Eu fazia assim. Quando eu fui, a primeira vez que eu fui colocar o chimbal no pé, eu também me ferrei, cara. Mas é isso, a gente tem que passar esses níveis. Só queria passar esse parênteses aqui, porque parece que eu falei assim, oi, quem faz Não, isso, né? Não, imagina, não, imagina. imagina, eu passei por isso. Passo até hoje, tenho muitas dificuldades ainda, né? Ainda bem, quero ir sanando essas dificuldades com o tempo aí. Tem muita coisa para estudar ainda. Mas, cara, dependendo, por exemplo, eu tenho um trabalho, voltando, né, ao tema dos sets de percuteria, eu tenho um trabalho que eu divido com o Luiz Rolim, um grande baterista, percussionista aqui de Curitiba também, que é com a orquestra à base de sopro. Para cada concerto a gente monta um kit. Para cada concerto a gente vai, por exemplo, são diversos ritmos, como você falou. Nesse caso da orquestra, a gente tocou com Chico Melo um tempo, uns 3 anos atrás, que daí música mais experimental, assim, né, música contemporânea. Cara, ele tinha uma peça que era para 16 tambores, assim, um percussionista tocar, fazer uns fraseados com 16 tambores. A gente teve que levar os 16 tambores. Teve um concerto que foi o Luiz Olim que fez, teve outro concerto que foi eu que fiz, essa parte dos 16 tambores. A gente já tocou com Letier Slade, daí montamos uma batera clássica e um kit de percuteria, com um bumbinho, com congas. Instrumentos de mão, a gente vai lidando com cada música, com cada música, assim, o que que vai agregar, às vezes muitas como no caso tendo bateria, assim, às vezes a bateria já está cumprindo uma função de preenchimento, assim, que já está resolvendo, assim, né, a música. Que a percussão, a gente fala, isso aqui no caso é mais um molho, alguma coisa assim. Mas a gente vai lidando com cada música individualmente, depois chega numa ideia de setup, Sim. assim, e daí fala, putz, isso aqui precisa mesmo? Será? A gente tende a não ser tão. A não reduzir tanto. A gente leva, porque a gente tem o um recurso do conservatório ali também, os instrumentos conservatório de música popular daqui. Tem o pessoal que trabalha com a gente lá, os contrarregras são muito massa. Então, a gente dá uma caprichada, assim, geralmente.
Mas no caso do meu trabalho individual, eu como sou essencialmente baterista, então eu parto dependendo do trabalho, né? Por exemplo, se tem contrabaixo, eu já tenho uma tendência para aproximar mais da bateria. E se, por exemplo, no caso, um violão e algum instrumento de sopro ou voz, eu já tendo a pensar mais como percuteria mesmo, né? E, porra, cara, cada caso é um caso, cada Não, show é total, total. A gente sempre cai nesse lugar do depende, né? Depende, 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 depende. depende. E É a dependendo. clássica aqui do podcast, depende. Sim. Depende, cada caso é um caso, porque às vezes é um show, um lugar que realmente você vai ser ouvido, assim, né? Tem um show que tem vamos dizer assim, um valor diferenciado, né? Como evento. E às vezes é uma gig de boteco, né? Sim. Você daí, né? Por mais Super que seja entendo. música, que a gente super valoriza a música, ó, sempre a música, tem casos e casos, né? Às Não, vezes é uma coisa que você tem que sair de um lugar e para o outro, então nem facilita. Um recurso que eu tenho usado, que todo mundo usa, é o cajón, né, com o pé, pedal invertido, que eu acho muito legal isso. Você usar o pé, você dá uma timbrada no cajón ali, bota timbra com pirulito também. Já você tem uma função de grave que você já está economizando o banquinho, já está economizando a ideia de um bumbo ali na frente, então você mata dois coelhos com uma caixa d'água só, né? Sim. Cajón é ótimo, esse Sim. recurso do cajón é muito Não, bom. e hoje já tem pedais já para cajón com Sim. extensor, já tem um monte, porque essa técnica uma época eu já me aventurei a estudar, mas falei, puta, bicho. A Ela estudar dá uma aqui judiada, cara. dá. E assim, a coluna também, né? Se a gig for longa, ela dá uma judiada, assim, de você. E limita, né? E limita a sua expressão, porque é uma outra técnica ali, né? Você não Exatamente. tem o mesmo recurso de mexer com o pé, o calcanhar aqui, então ele é um pouco limitador. Para essas sutilezas assim de música brasileira, de função de graves e tal, ela é mais limitada, né? Sim. E falando nisso, cara, é incrível esse lance do pedal que você falou. É incrível o avanço tecnológico, né, para essas concepções aí de percuteria, para esses os estímulos, né, tecnológicos que estão surgindo. Eu digo tecnológico mecânico mesmo, né, como no caso de pedal, aquela marca, acho que é alemã, Meio, sim. Meio, cara, o que eles têm feito, assim, é um absurdo, uma qualidade impressionante. Aqui no Brasil a Torelli, né, está desenvolvendo bastante também, bastante coisa. E que venham muitas, muitas coisas Sim. que agregue cada vez É isso, mais aí. só ajuda, né, bicho, a gente. E é claro que também ao mesmo tempo eu sou parceiro da Torelli, né? E eu já levei algumas coisas lá que eu falei, cara, a gente pode desenvolver isso porque ó, eu vejo que eu tô passando esse perrengue com esse tipo de situação aqui, a gente podia desenvolver, porque é o diálogo das empresas com os músicos, né? A gente que leva a demanda Claro. para eles assim, e eles vão desenvolvendo coisas para ajudar a gente, depois aquilo vira, né? Pra todo mundo, assim, mas é, eu concordo super contigo, bicho. É muito louco e é um avanço, né, Denis? Que não é papo de não, pô, há 50 anos atrás. Não, era tipo, há 3 anos atrás não tinha isso e agora já tem uma velocidade absurda, assim, que vai saber onde a gente vai parar, né, bicho? E que bom que não Sim, pare. que bom, que bom. O problema é a gente fica querendo adquirir, né, as É. coisas, né? E o problema depois é fazer soar aquilo ali, né? Porque você Fazer falou uma hora soar. do ganzar de pé, bicho, eu tenho um aqui, né? E cara, é um estudo que parece que você volta do zero, assim, porque é legal. Uma coisa é só ficar ali com o pé, mas quando vai ver o som é. Tá qualquer nota ali, né? E quando você toca o ganzar, fala, bicho, como que eu chego nesse som com o pé? Aí você fica já, meu Deus. Mas isso é um ponto legal, cara, que a sonoridade de uma pessoa só tocando. A gente, lógico que a gente busca, né, a gente tem um gosto musical, a gente tem Já tem uma experiência musical que quer reproduzir exatamente como. Sim, soa quatro caras tocando ao mesmo tempo, né? a gente quer uma coisa limpa, bem resolvida, né?
Mas tem coisa, cara, tipo tocar o pandeiro com uma mão só, assim, né? Você deixar o pandeiro suspenso. Tendo samba de roda, eu uso esse recurso ali. Botei um pandeiro meio árabe, assim, deu uma abafada em algumas platinelas, porque daí você daí soa, se assim, você bota o acento, taca, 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 soa no bojo, soa como alguém tocando. Daí você tem que meio que abrir mão, assim, de uns critérios de avaliação, assim, porque tem coisa, bicho, que não vai soar como uma pessoa tocando, não vai. Não, É uma mão teleco de tocando o tamborim, que troço. você usa as duas, né? É, Que tac, tac, é. esquece. Já foi. Sim. Falando em teleco-teco, cara, uma coisa que eu já tentei fazer, não sei se você já viu isso. Eu morreu na beira da praia, não desenvolvi. Mas colocar dois tamborins, assim, um mais abafadinho em cima e um embaixo, daí você faz aqui, ó, tac, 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 né? Por exemplo, eu não vi alguém fazendo isso. É um recurso que sana esse lance Do da Telex, ghost note da ali, Ghost Note, da mão sim. esquerda, né? Embaixo, por exemplo. Imagine, tem muita gente pensando várias coisas, né? Aquela molecada que faz as baterias com lata, daí os pratos com lanche de bicicleta, com correia de bicicleta. Cara, a Sim. criatividade, e no Brasil, então, é um barato, cara. É, não para, né? Sim. Mas então, eu acho que tem até um charme, cara. Se você parar para ouvir minhas gravações ali, tem muita coisa que fica meio suja. Eu acho que acaba virando um charme. No começo eu ficava assim, ai, Deus, ai, por que que não tá soando? Ai, tá desincado, tá desincado. Mas, cara, você escuta assim, não, tem um fio condutor, tá? Tem um trenzinho, tá rolando, tá rolando, tá charmoso. Parece que é um grupo de pessoas tocando, assim, só que não. Tem uma coisa ali que. Tá, é limitante, tem uns fatores limitantes que dão um caldinho diferente, é um tempero único, assim, Pô, isso é no caso muito da legal. percuteria. Sim, isso é muito legal de você falar, Denis, porque eu já tive. Eu não sei se eu estou ou se já foi. Mas eu lembro que teve épocas que era isso. Eu queria reproduzir, tipo, tentar chegar no limite, assim, de como que eu consigo reproduzir 100%, assim, tipo, duas, três pessoas tocando. Sabe, por mais que era aquilo, a pessoa vê eu tocando, né, fecha os olhos e só ouve falar, não, velho, já tem três pessoas tocando aí. Já tá lindo, mas. Ao mesmo tempo, sei lá, eu tô tocando. Mas eu quero tentar essas notinhas aí. Mas eu já tive essa pira. Como que eu consigo Também. fazer? E, cara, eu acho que esse lugar que você falou é muito interessante, que eu acho que é aí que também a gente chega nas nossas identidades, né? Porque É, o exatamente. foco não é só reproduzir três pessoas tocando, né? É tentar encontrar caminhos diferentes, sínteses diferentes, que eu acho que é. Puta, isso é mó barato, velho. É mó barato. E você vê alguns caras quando tão executando a percuteria, você fala, cara, isso não é um batera e não é ao mesmo tempo um percurso. É tipo, é uma coisa híbrida, é muito louco. Uma vez o Pedro Ito, baterista, ele passou aqui no podcast, ele falou assim que às vezes com a percuteria fica muito nítido a casinha que a pessoa entrou. Se ela entrou pela casinha da bateria ou da percussão. É nítido isso, assim, né? Mas é muito É louco que verdade. essa mistura ela traz uma coisa diferente por conta do setup serem também cada um vai para uma onda, acaba tornando uma coisa única, né? Então eu acho que é muito legal. Agora eu falando, virou uma chavinha também, né? Que a bateria, às vezes você acaba se, às vezes não, né? Você se diferencia pelo jeito de tocar, pelos sons que você tira ali, mas ao mesmo tempo se você for ver esteticamente ali visualmente, é sempre ali o bumbo, a caixa, o chimbal, etc, etc. E com a percuteria você tem uma possibilidade de ir para um lugar muito diferente, assim. Eu acredito que a diferenciação na bateria, ela é um pouco mais difícil e complexa do que a percuteria, assim. Você acha que faz sentido isso que eu tô falando? Ou não é bem por aí? Como que é, assim, para você? Ah, faz, né? Faz. Começa já pelo visual, como você disse. É, um kit de percuteria. O que é um kit de percuteria? Né? E aquele que a gente estava falando lá atrás. O que Sim. caracteriza uma percuteria?
Cara, pode ter três bumbos, congas, djembe, derbaque, panelário, né? Sim. Pode ter uma tampa de fogão, daí vai embora, é infinito, cara, é infinito. Pode ter um porco, né? Como o Hermeto já usou algumas vezes. Sim. Um birimbau. Bom, falando em Hermeto, as propostas ali de percussão do Fábio Pascoal e da trajetória do Hermeto com o Pernambuco, tudo é muito interessante, né, cara? O Baita estímulo Nazário também. também, sim. Nazário, putz, Nazário é um cara que eu nunca vi pessoalmente, assim, admiro demais esse cara que ele já fez. Ele também é um ícone dessa ideia aí de percuteria, né, Eu cara? li num Da percussão com trabalho, bateria. sim, eu li num trabalho na minha pesquisa do TCC que ele que inventou a mesa de percussão, de colocar efeitos, instrumentos ali junto você tocar, que não sei, se até a que ponto isso é verdade, mas eu falei parei para essa caraca, é genial, porque a gente hoje é isso, é meio que você tem ali o rack, põe o bloco, coubel, não sei o quê, mas quem começou a inventar isso, né, de botar numa mesa e tocar ali e tal, e aí eu vi um registro que foi ele, começou com o Hermeto, inclusive. Falei, olha que Sim. interessante, bicho. Oh, aquele grupo, não sei se é o disco ou o grupo, Marcha 1. Como é? Marcha 1, acho que é o disco. O Ah, eu não trabalho do sei. Nazário com o irmão dele é um trabalho bem antigo, de São Paulo, aí, instrumental, maluquésimo, assim. Pô, ele já misturava percussão pra caramba, cara. Acho que isso era década de 70, sei lá. Enfim, o que a gente estava falando? Ah, Da bateria, né? Do bateria e baterista, percuteria. sim. Pois é, cara. É, a percuteria por si só tudo bem, você pode pensar num kit padrão de percuteria. Um pandeiro, um cajón, alguns outros instrumentos de mão, alguma coisa do pé esquerdo. Não sei, é muito abrangente, é muito amplo, né, a possibilidade. A percuteria é um mundo aberto, né? A bateria já tem isso. É um bumbo, caixa, chimbal, tom-tom, lateral e pratos, né? Se pensar a música instrumental, até a própria bateria do Hermeto, né? Com o Nenê misturava alguma coisa, misturava aquela calota de Sim, Fusca com sim. reco-reco. Às vezes botavam um tamborzão aqui, que era um surdinho de 18 ou 16, o sino que ele sempre usa, que ele gosta de usar, e alguma coisa às vezes usava alguma coisa de mão também. Mas era a bateria tradicional, né? No festival de jazz, lá, aquele disco icônico em Montreux. A bateria tradicional. O Márcio Bahia, bateria, agregava um tamborim, um cowbell. Mas é a bateria, daí você pega a diferença desses dois caras que eu tô falando, Nenê e Márcio Bahia. A diferença daí estilística, musical, timbrística, fraseológica, de dinâmica, enfim, aí é a pessoa, né? Se eles sentarem na mesma bateria, eles vão tirar sons totalmente diferentes um do outro, estilisticamente e timbristicamente falando. Sim. Eu tenho um marco na minha história aí também, cara, de pesquisador, de estudante, de professor, que foi a primeira vez que eu dei uma aula de pandeiro lá na FAP. Eu tinha entrado no ano anterior, e daí depois de concluído um ano, eu fui dar uma oficina de pandeiro para o pessoal que estava chegando. E daí, cara, foi interessantíssimo. Eu peguei o meu pandeiro e passei para cada pessoa que estava na roda, tinha umas 20 pessoas, assim. E pedi para a pessoa segurar o pandeiro e tocar com o dedão, assim, né? Dedão como se fosse uma baqueta, assim, encostando na pele e saindo rápido. Pum, som aberto do pandeiro. Cada pessoa tirou um som único, único. Então aí, cara, aí você fala assim, bicho, a música quer isso, ela quer a nossa singularidade, é isso que a gente agrega. Porque é assim. A natureza é assim, o universo é assim, nós somos únicos, singulares,
A música em si, a deusa música, como você considerar a música aí, essa energia, essa ciência, sei lá, a música, senhora música, a deusa música, ela quer isso da gente, né? E para que a gente se pesquise, que a gente, lógico, absorva as influências, que a gente imite, que a gente aprenda com professoras, professores, mas que a gente se descubra e se exponha, né? Que a gente viva, faça sons de forma que a gente acredita, assim, que a gente tenha, faça com 10 os nossos sons, assim, sem pirar muito em o que estão achando da gente. Se a gente está feliz com o que está fazendo, está sendo sincero, a música está agradecendo. Foi longe Nossa, agora. você foi. Bicho, bom demais deles, bom demais. Não, eu adoro esses caminhos que o papo vai levando. E, bicho, é isso. A gente às vezes fica tão tecnicista, né? Tão tocar, tocar, tirar o som que o cara, que fulano, que ciclana tira e esquece às vezes desse. É de uma maturidade, obviamente, né? Que é num certo momento, fase que a gente vira essa chavinha, né? Eu já tive uma época que eu falava, pô, velho, eu quero fazer alguma coisa que as pessoas ouçam e falha, cara, esse é o Alfaro. Igual ouve o Naná e fala, bicho, esse é o Naná. Igual ouve fulano. E aí eu ficava bitolado nisso. Eu falei, mas bicho, eu tenho 20 anos na época, né? Vamos tocar, vamos se fuder na Claro, noite, vamos, sabe? Vamos, não vamos pular total. etapa, né? Mas tem esse lugar que depois eu comecei a me desencanar, tipo, com, ah, eu quero ter todo o instrumento da marca X. Da marca Y. Ah, se eu não tiver Sim. tal conga, eu não vou conseguir tirar o som que eu quero. Sabe, aquela estética de querer ter o set igual de todo mundo e. Puta, bicho. Acho que todo mundo tem um pouco dessa fase, né? Mas é legal você falar isso como Total. uma pessoa que já viveu essas etapas de falar, bicho, não é isso, né? Ainda mais como Cara, professor, vivendo toda hora uma pessoa ali diferente contigo, você fala, caraca, olha que loucura isso, velho. É nítido, né? Na sua frente não é nem uma parada que você ouviu, não, porque o cosmos. Não, véi, é real aqui, ó. Se eu falar, ó, esse som a galera vai tocar de jeito diferente. Aí quando você tira essa percepção de, não, velho, é assim, ó, tem que ser esse som. Fala, não, velho, mas ó, esse som tá rolando, vai, investe nisso aí, eu acho que tá o grande barato, né? eu estava ouvindo o Kiko Freitas falando do Elvin Jones, né? Ele falou que quando o Elvin Jones começou a tocar mesmo, de verdade, a galera falava: Meu, tipo, cara, sai daqui, bicho. Não, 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 não dá para entender nada. Tipo, abriu o chorus pro cara solar, assim, tipo, ih, meu, para, para, para. Porque ele estava pensando diferente, né? Imagine quantas pessoas foram podadas, né? Assim, por companheiras, companheiros, assim, tipo, meu, não, não, não. Quantas ideias aí foram podadas, né? Por essa questão de certo e errado. É Verdade. delicado isso aí. A gente tem que ter. Porque a gente é estimulado muito a criticar, né, Daniel? Quantas vezes eu tive um período que eu ia ver um show, fui ver o Akiti, cara, saí do show e fui pontuar alguma coisa que eu vi de errado. Daí eu falei: peraí, cara. Peraí, bicho, tá tudo errado, cara. Que ridículo. Tipo, cara, Primeiro, eu né? Quem fui pro sou show eu, do. né? Tipo. É! Fui pro show do Akiti pra sair do show querendo dizer que eu vi um erro, tipo, como se eu, por descobrir o erro, fosse algo a mais, tipo, né? Peraí, cara, tá tudo errado, E às meu. vezes é Não, não, isso que você não. quer mais compartilhar. É isso que você coloca mais ênfase. Não, velho, o show foi muito foda, mas bicho, teve uma hora. Pronto. Você exclui todo o negócio, tipo, ah! É Porque foda. parece que você descobrindo, percebendo isso, parece que você é um cara atento, especial, Cult, tipo, né? Um cara curte, pá. Ah, inteligente, sai né? daí, né? Vai te catar, cara. Curte lá, meu, ressalta os pontos positivos, cara. Absorva a música, meu, vivencie ali. E se você percebeu que algo errou, torça para que dê certo ali na hora. Tipo, caramba, se imagine na condição ali da pessoa. Tipo, quantas vezes não aconteceu algo parecido com você? De cair a baqueta na hora do Sim, solo, sim. de instrumento cair, É de que você eu acho que rachar. quanto. Eu não sei, eu acho que quanto mais a gente estuda a música, mais a gente fica chato também, bicho, nessa questão. Nosso ouvido, ele.
Às vezes eu sinto falta de ouvir música, sei lá, como a minha mãe ouve, que ela só ouve, ela não... Ah, não, ó, isso é um 4x4, ó, olha que legal a linha do baixo. Né? Pô, ela ouve a música e foda-se, sabe? Tipo, ela nem sabe que ela tá prestando atenção, saca? Então, tipo, é isso, né? A gente fica chato, bicho, fica chato, chato. E tem certas pessoas Tem que aí que sobe cuidar. o ego e não, porque eu sou formado em tal, não, porque eu sei isso, não. E eu tenho, Sim. putz, eu tenho uns amigos, bicho, tão chato assim que a gente já foi pra concerto, show junto, que pianista, né, arranjador que fica fazendo tipo quando rola um acorde, o cara faz isso. Caraca, você viu isso? Tipo, monta o acorde no braço. Fala, velho, curte essa porra. Nossa, você viu essa sequência, essa cadência 2 5? Ah, negão, vambora, velho. Curte a porra do negócio. É, É cara. foda, é foda. Super entendo isso, bicho. Não, pô, Denis, que papo massa, velho. Que legal, a gente foi para Oh. vários caminhos. Gostou do papo? Sensacional, cara. Vamos fazer mais. Ai, Tanto que assunto, né? demais, bicho. Não, a E gente precisa montar coisas juntos, sim, bicho. Pô, bicho. Você mora em São Super. Paulo, Eu moro em capital? São Paulo, capital. Você tá em Curitiba? Eu tô em Curitiba. Tá. Porra, bicho, vamos, quero te ver, conhecer pessoalmente. Vamos ver se eu te entrego meu livro no, em mãos mesmo. Opa, aí É, eu tô sim, hein? para ir para São Paulo de novo aí. A gente foi esses tempos aí com Rosa Imemorial, que é um grupo que eu participo, que é bem massa, cara. A gente já completou 10 anos aí de existência. É um grupo que eu toco basicamente bateria, daí tem a minha grande parceira musical, a Gabriela Bruel. Toca um kit de percussão, que às vezes dá quase para chamar de percuteria, porque às vezes ela usa o pé. Sim. Mas é, cara, eu acho que percuteria é. Ah, vai Bia, acho ficar com que essa tem. cacuda aí na cabeça. Porque às vezes a Se gente fala que ferrou. ela toca percuteria, às vezes apresentam ela com percuteria, mas não sei se caracteriza mesmo, porque. Tem a similaridade com a bateria por ter tambores da bateria. Ah, tá. Mas assim, né? E aí? Entendi. Entendi. Tá, tem um link com a bateria, né? Mas o lance dos recursos dos pés Sim. já mais, é outro quesito, outra questão. Não, super legal, bicho, super legal. Acho que a gente precisa mesmo juntar esses lados, né? Juntar essas forças e pesquisar e falar e escrever e contribuir, né? De certa maneira, o podcast aqui é essa ideia, né? De juntar uma galera que, pra mim, é uma referência e que tá construindo um trabalho super legal pra percussão. E, pô, eu conversei com o Bolão. Deu 2 semanas ele faleceu, bicho. Olha que louco. Acho que foi a última entrevista que ele deu na vida. Foi aqui. Olha a responsabilidade. Tá aí registrado pra sempre. Assim, ele super divertido e tal. Então, é isso. Eu acho que a gente precisa juntar mesmo essas forças. E, pô, saber que você. Quando o Bruno me falou desse seu livro e tal. Porque eu também tava nessa de tipo, caraca, eu não achei nenhum material sobre isso, tal, escrito. Tal, e aí achei o seu livro agora. É isso. Quem sabe a gente não escreve alguma coisa juntos aí também. Boa, Vamos cara. Vamos somar, com sim. certeza. Com certeza. Cara, e é muito legal filosofar, né, bicho? É muito importante, cara. É muito importante, assim. Você tá se questionando. E filosofar, eu acho que um dos fundamentos da filosofia, assim, é não ter necessidade de tipo, determinar coisas, assim, de Cravar assim, falar, né? Sim. cravar, dar ponto final. Fica uma coisa... É legal deixar... reticente, assim, deixar em aberto, assim, como certo e errado, como cabal, né? Quando a gente tem uma determinação, assim, de dar ponto final nas coisas, tipo, é um perigo, assim, tipo, verdades, né? A gente que tem uma coisa que a gente busca verdades absolutas, assim, isso é bem delicado, é um campo delicado, assim, das verdades absolutas. Sim. E a filosofia ajuda isso, né? Questionar, debater, né? Ó, esse papo com você já me abriu a cabeça pra caramba, cara. Muito legal. Sim. Não, imagina Isso. eu toda semana tô conversando com alguém e eu saio com a cabeça explodindo, bicho, explodindo. Que bom, É cara, que muito bom. legal, velho, muito legal. São outras maneiras de aprender sobre o que a gente faz, né? E não só. Que eu sentia muito falta disso, Denis. Eu sei, uma época que eu já tava, já depois de uns anos lá na EMESP. Eu comecei a trazer mais questionamentos para a sala de aula, além do. Eu tive aula com o Ari Colares, com a Angerosa, com o Gelo, acho que você conhece toda essa turma, né? E Sim, aí demais. eu comecei a trazer questionamento de tipo, bicho,
como que eu cobro cachê? Como que é a vida de músico sendo pai? Sabe, tipo, coisas que a gente não troca ideia sobre isso, né? A gente aprende aqui a frase e sai tocando e pô, isso é do caramba, mas pô, você vê ali os caras com a carreira, pô, o Gelo na Jazz Sinfônica, tocando com uma galera, viajando o mundo, o Ari, o Angeroscos, as minhas referências ali. Eu quero saber o além do tocar, saca? Então, a ideia do podcast é justamente isso, sabe? Por isso que eu falo, não, nem traz instrumento, eu quero só trocar ideia. Porque é numa Nossa. dessas que você aprende muito além, né? Isso, pô, eu lembro que teve. As aulas que mais me marcaram lá foram aulas que eu fiquei sentado, só trocando ideia, que eu falei, caraca, bicho, porque a gente não aprende isso, né? A gente sai ali totalmente técnico, tocando, tocando pra caramba, a gente não sabe como se comportar numa gig, como é um show, quanto cobrar, como não cobrar, contrato, sobre agora essa onda que a gente tá de rede social, de divulgar o seu trabalho, então. Acho que é importante a gente abrir mesmo esses tipos de papo aqui. Pô, você contribuiu demais, querido. Demais, foi muito bom. Obrigado, cara. Acho que estamos no horário aí já, né? É, Nossa, com que bom. certeza. Não, passou muito. Acho que foi o episódio mais longo, bicho, da história. Ô, louco, caramba. Não, mas Ficar isso é bom, conhecido. bicho. É bom, conhecido como o episódio sem fim, né? Cara, Ai, muito bicho. divertido, Daniel. Muito legal, cara. Quero conversar mais com você. Vamos fazer o seguinte, cara. A gente acaba aqui o podcast e continua ali no Com WhatsApp. certeza, com certeza. E aí já fala, quem quiser ter acesso a isso, arrasta pra cima, assina o nosso plano mensal de Aí, aí. filosofias de percuteria. Total. A gente vai gravando todas as nossas conversas disponíveis Exatamente, ali. exatamente. Não, Denis, obrigado demais. Ó, antes da gente terminar, fala onde a gente pode encontrar mais do seu trabalho, suas redes sociais, site, livro, curso, disco. Agora é a hora pra você fazer o teu merchan pra galera Ah, que não te maravilha. conhecia. E mais uma vez, obrigado, viu, meu irmão? Pô, eu que agradeço, uma satisfação enorme, cara. Que bom. Adoro conversar sobre música, sobre as nossas pesquisas aí. Inclusive, vai ser um prazer poder conversar mais com você sobre seus desenvolvimentos aí, né, de escrita e tal. Inclusive, a Torelli podia lançar alguma coisa com você, hein, cara? Assim como fez com o grande Miguel Assis, grande amigo aí, lançou um livro lindo também, que eu acho que tem uma parceria com a Torelli, né? Sim. E para a Torelli é super importante esse estímulo da pesquisa da percuteria em si, né? Muito, muito bom, cara. Eu torço aqui para que dê certo e vai ser um prazer agregar de alguma forma aí, nem que seja só filosoficamente. E eu tenho esse grupo que eu comentei, o Rosa Armorial, a gente já lançou 3 discos, o último foi só de trabalho autoral. É um grupo muito valioso. A gente tem como estímulo maior, como fonte inspiradora, o movimento armorial, né? E a gente aqui de Curitiba, já 10 anos de grupo, eu faço parte da orquestra à base de sopros, que também tem vários discos gravados, já trabalhamos com vários artistas consagrados aí da música brasileira. Faço parte da orquestra Friorenta, tenho o meu trio de música instrumental, que tem um disco gravado com o meu nome, né, Denis Mariano e Quinteto, que se chama Brisk, foi gravado em 2018. Esse disco, vou abrir um parênteses aqui, ele foi gravado com a ideia de uma oficina que eu costumo ministrar, é ótimo, que eu ministro, que se chama Contando com Sons. É uma oficina que eu junto a galera interessada em percussão, Contando com Sons, Percussão Inventiva e Investigativa, o nome da oficina. A gente se junta, faz uma roda, conversa um pouco, daí inventa uma história qualquer. Ah, era uma vez, plum, acabou. E a gente conta essa história só com instrumentos de percussão. A gente cria uma peça percussiva e apresenta ela no final da oficina. Então, esse disco Brisk, a gente fez baseado na minha infância em Santo André, ABC Paulista. Meus pais tinham um mercadinho que se chamava Brisk. Eu fui contando algumas histórias para o pessoal que estava comigo, grandes amigos musicistas, e a gente foi compondo e gravando. A gente fez em um final de semana, é um trabalho meio experimental, assim,
Mas está lá registrado o disco Percuteria também, as músicas que a gente gravou para acompanhar o livro, né? O livro Percuteria, que está aí disponível na Freenote também, mas pode entrar em contato direto comigo no Instagram. Me dá um alô no Instagram ali, Denis da Cida, eu estou como Denis da Cida, mas se aparecer, colocar Denis Mariano, aparece também. Enfim, então aí, eu adoro conviver, fazer trabalhos em grupo, vivo de música, tenho um filho, Benjamin, está fazendo 7 anos agora, domingo, estou arrumando o quintal aqui, vou terminar a conversa e vou dar uma terminar o quintal ali, tem um mato grande pra caramba para receber a galera. Amo ser pai. É isso aí, querido. Prazer enorme. E Qualquer coisa. coisa, entre em contato comigo aí que vai ser um prazer. Sempre bom falar sobre música, poder trocar. E logo, logo a gente se vê pessoalmente aí, Daniel. Com Ou você vem para certeza. Curitiba ou vou Com para São Paulo. Quero te é dar o livro em mãos, tá? isso, fechou então. Fechou. Com certeza vai rolar. Inclusive, bicho, eu tava agora antes do nosso papo dando aula pra uma moça de Curitiba. Olha que coincidência boa. Olha só que legal, Ser mundo cara. online, sim, dando aula online Que com a moça de massa. Curitiba. Então, olha, Uma hoje é o dia dessa de até conheço. Curitiba. Hoje eu já tô até falando com o sotaque de Curitiba e vambora. Coisa linda, Maravilha. meu irmão. Obrigado, viu? E ó, é o seguinte, Valeu. gente, você que chegou até aqui o final, não esquece de seguir aqui o nosso Instagram. Olha, já tô com a cara. Foi tão longo esse episódio aqui que a gente já tá meio atordoado. De seguir aqui o nosso canal, de seguir também lá no Spotify. A gente tá sempre, toda semana, postando episódio novo. Então compartilha com seus amigos, percussionistas, professores, bateristas, com quem você acha que vai gostar aqui do nosso papo. Segue também o Denis nas redes, ele é super acessível. Mandei mensagem, no mesmo dia ele respondeu, super querido. E aqui a gente também bateu o maior papo. Procura o livro dele também, caso você queira. Se interessou, né, por um trechinho ali que ele mostrou, porque ele não é bobo, mostrou ali um ritmo. Quem quiser saber mais, vai lá e vê o resto. Então é isso, gente. Semana que vem tem mais e vamos nos falando. Aquele abraço.